Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje a gente vai ver coisa bonita. Vamos limpar as vistas. Gente, eu vou mostrar para vocês hoje a minha suculenta, assim, a que eu acho a mais linda que eu tenho aqui em casa na minha coleção. É a Lauí, é uma Echeveria Lauí. E ela é considerada realmente uma das plantas mais belas do mundo, né? Uma das mais das suculentas mais bela do mundo. Gente, essas daqui vieram da Holanda, né? Quem me acompanha aqui no canal sabe que foi o Mores que me enviou essas suculentas e eu sou apaixonada por ela. Só que, gente, quase elas chegaram aqui, tadinhas, bem debilitadas, porque ficou muito tempo, ficou praticamente um mês, né, no aeroporto para ser liberada. Então, algumas morreram, mas essas daqui eu consegui recuperar, né? E cuidando delas direitinho, elas estão bem. Então, resolvi mostrar para vocês. Olha que planta linda! Essa daqui tá até metida, olha, com uma haste floral. Toda metida de haste floral e tudo. E ela tá bem gordinha e é uma planta gigante. Olha o tamanho dela. Gigante pra mim, porque, né? Ela demora muito a crescer. Olha aqui. Ela tá maior. Não, ela tá do tamanho da minha mão. Olha aqui. Ela é do tamanho da minha mão. Só que ela pode chegar até 15 centímetros de altura. Mas só que ela demora muito, porque o crescimento dela é bem lento, gente. Essa outra aqui, ela chegou assim bem pior do que essa maior. Só que agora ela também já tá se recuperando. As folhinhas dela tava bem murchinha, bem desidratada. Agora ela já tá já bem melhor. Não tá tão gordinha quanto essa. Porém, eu tenho certeza que agora ela já tá bem também. E outra coisa, gente, essa planta ela não tolera excesso de água. É uma Echeveria bem enjoadinha. Então, eu rego ela só quando o substrato tá assim, sequinho, sequinho, sequinho. Aí eu vou lá, rego. E também não jogo água nas folhas, tá? Só mesmo no substrato. Nada de água na folha dela. Então, você que tem a Lauí aí, conta aí pra mim nos comentários, né? Como que você faz para cuidar. E se você consegue fazer muda da haste floral. E olha como é uma planta bonita. E você que ainda não tem, olha, fica a dica. É uma planta bem linda, uma suculenta linda que você pode estar comprando para estar colocando na sua coleção. Gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado, né, de ver essa linda suculenta. Tá bom? Quem não é inscrito ainda, se inscreve no canal, deixa um joinha e me segue no Instagram, Verônica Rizzo Oficial. Um grande beijo para vocês e até a próxima. Tchau, tchau!